Entra. Fica à vontade, Vitória. Você sabe que eu fiquei tão feliz quando você disse ao telefone que vinha? Fiquei mesmo. Você quer beber alguma coisa? Champanhe. Sabe que eu sou amante dos prazeres da vida. Acho melhor você guardar o champanhe para uma outra ocasião mais agradável. Mais agradável do que essa? Não sei nem se existe, Vitória. Ô, Gustavo, nós dois... Eu vou falar sem rodeios. Eu vim aqui com um único objetivo. Ah, é? É. Posso saber qual? Eu quero o contrato que o Alex assinou. Eu não quero cópia. Quero o original a qualquer preço. Eu compro por qualquer preço esse documento. Faço o cheque agora mesmo. E por que tanto empenho para tentar recuperar o teatro? O teatro era um antigo sonho do Alex. E você tirou dele com as suas artimanhas. Você foi desonesto, ardiloso, e eu quero este documento de volta. Vitória, você sabe o que você fica falando aí? Me deixa meio aturdido, tentando compreender a razão, o motivo para ter tanta consideração por um homem que vale tão pouco. Para mim, um Alex vale muito. Ah, se for para te maltratar, vale mesmo. Vocês adoram ser maltratadas, não é? Adoram. Você é o exemplo vivo disso, Vitória, porque o Alex te engana, trai você por aí com a primeira safada que encontra pela frente, você continua apaixonada por ele, rastejando aos pés dele. Eu vim aqui comprar esse documento. Você pensou que fosse tão fácil assim? Gustavo, encare como um negócio. Eu já disse que estou disposta a pagar o que você quiser por este documento. Vamos lá. Fale, diga o seu preço. Não, perfeito, perfeito. E se eu te disser que o meu preço pode não ser em dinheiro? Se eu quiser outra coisa. Eu não entendo a razão de tanto espanto, Vitória. Quando você veio até aqui, você já sabia, já imaginava que eu faria algo assim. Gustavo, eu quero comprar esse documento. Eu já dei meu preço. Canalha. Digamos que esse preço pra você não é tão difícil assim de pagar, não é verdade? Que delícia. Que delícia, Vitória. Que coisa... Esse tapa pra mim é uma carícia, é um carinho. Você está me insultando. Não, não estou. Tô te elogiando. Tô fazendo contigo uma troca justa. Tô trocando o teatro, a pompa... Todo lucro que eu possa ter com ele por algumas horas de amor com você. Eu já tive tantas mulheres assim, Vitória. Me escuta. E você sabe que quanto mais selvagem, mais prazer me desperta. Solta! Vitória, o que é? Você vai defender esse safado ainda? Vai, é? Alex. Olha aqui, você é mulher. Você é mulher, eu não vou tocar um dedo em você agora. Não, não, esse não. Cara é o máximo. Segura esse louco, Vitória. Não é nada disso que você tá pensando. Como não é o que eu tô pensando? Eu entro aqui, te pego nos braços dele me traindo? Como não é o que eu tô pensando? Você tá me ofendendo, Alex. Ah, que bela cena. O marido traído querendo lavar a honra com sangue. Ele olha, tá te provocando? Não, você, não. Ele tá te provocando. Vamos embora, até que eu te explico. Eu te explico pra você. Cara, eu vou acabar com você. Por favor, vem comigo. Vamos, pegue.